Miguel, bota farofa no teu? Tá bom, tá bom. Farofa da galinha, Miguel? Não. Miguel, por que larga esse saco cheio d'água aqui nos ouvidos, ó? Faça sujar a câmera. É. O excelentíssimo vai levar para Florianópolis e mandar uma cópia para Joinville. A Celda chorando a falta do bilico morre. Miguel, tu falou que nós fizemos ela, não? O quê? O dia que ele telefonou, não? Não. Não mandou? Não botaram nada embaixo do queixo? Nada. Nós estávamos aqui almoçando, aí telefonou, era ele, né? Aí Miguel foi aqui, Miguel foi ali, fez uma limpa nas toalhas, levou lá. Foi lá e trouxe um balde, botei um balde lá. Depois o balde foi Miguel, tá com pena, vem outro balde. Tá? Miguel, o que que vai fazer? Vai esperar o quê, meu Deus? Eu tô esperando pra me sentar, não posso. Pode sentar. De quem é esse aqui? De quem é esse? Miguel. Miguel, você tá nesse lado aqui ou você tá lá então? É, você tá. Ronaldinho, meu jeito aqui também. Por gentileza. Pode sentar. Anda, Miguel. O teu lugar é aqui, ó. Explica muito você. Não posso entender. Mas onde é que tem mais copo? Fernandes. Não é bom derramar. É. Vale. Show. Toma também, Guaraná. Toma, Diet. Diet? Início. Não, é início. Onde é que tem mais copo? Miguel, ali atrás! O Rafa! É, mãe? Vou trazer o... Olha ele ali, ó. Olha ali, Miguel. Ô, Miguel. E o Rafa? O Rafa! Aqui, ó. Deixa ele não, quer, mãe. Olha só, vi ele ali, ó. A cara dele, ó. Olha, ó. Mas ela vai comer tudo bem, escravo. Ali, Miguel! É, ô, Miguel. Penúltima refeição. Calma, mãe, calma. Miguel, viu? Ah, meu Deus. Calma, calma, o que tá aí, né, Miguel? Eu fiz uma refeição de... Refeição, não. Almoço. É, o último almoço de 94. Deixa eu colocar uma curadinha nesse tapete, Jorginho. Ô, Miguel, o Rafa. Agora parece que... Ele não quer, ele não quer. O Rafa. Deixa, ele não quer, deixa. Tá fazendo ser doce. É, encosta um pouquinho lá no mais aí, mais. Ai. Miguel. Tenta, deixa. Miguel, espera ela pegar, deixa ela, tem que ficar esperando a hora que ela vai. Ela vai pegar a galinha, vai. Eu vou, eu vou pedir pra ela servir farofa no meu prato. Farofa. Farofa de galinha, né? É, serve aqui pra ver. Deixa pra mim. Como é que ela serve farofa pros outros? Como é que ela serve farinha, por favor? Aqui, não, Miguel, pega a baixaria, Miguel. A baixaria ali, ó. É, o que a Valéria e o Fernando estão perdendo, ó. Ó. O que você gosta? O peito, meu? Eu gosto aqui só farofa, meu. Aí, olha aqui o prato, até, aqui, ó. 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 Eu tô vendo que o Miguel não vai almoçar, né? Não. Deixa pra outra hora, Miguel. Tá? Por que, mãe? Tá fazendo errado. Ai, meu Deus. Não é isso, um close? Isso. Ah, isso. Olha ali. Me dá aquele fome. Dá um tchauzinho. Amarelizada. Ô, negrinho. Não quer subir, filho? Quando a banda passar hoje, tu filme o Luiz vendo a banda. Eu faço questão de filmar batendo, passando a banda, ó. Não, Tintin, nesse lá, ó. Tintin lá, ó. Junta lá, mãe, ó. Junta, copa aqui, mãe. Tintin, ó. Traz a estação. Aí, Ronaldo. Ah, né? Tintin. Olha, manezada. É. Bifão, hein? Mas é, ó. Eu passei bem passado, porque eles gostam bem passado. E erra de esquiva. Tu não gosta de tô tomando guaraná, aí a minha língua tá dando tanta volta que não sabe. Tá emocionada que tá sendo gravada. Quem? Ele cisma com o Ronaldo? Comigo que ele não. Se com o alemão e com o Ronaldo, que o alemão ele dá na mão. É.
Engraçado, eu entrei no quarto hoje, ele bateu no grito, ele viu que os cabelos em pé, a cara. Ele não dá uma chegadinha pra lá, ó. Tá, tá ruim até aí? É que ele tá com a perna pra perna. Por que ele deixou de perna? Quer dar? Tá bom assim. Miguel, tem a dona. Ah, Miguel, tu não deu um corte no cheiro. É. Já, já peguei. Esquecesse do cheiro. Fotografia na rama, mano. Nós tiramos só que fotografia na serra agora. Okay. Fotografia é uma maravilha, hein? Não, não é viagem, não. Vou botar os ossinhos na garrafa. Tu lá vai se fazendo de bobo. Lá pela BR-2, fotografia é uma maravilha. Agora imagina isso aí, pô. Então. Ó, isso foi cair nas minhas mãos. É tipo aquilo que é pra. Tem um pedaço. Não, um pedaço de carne branca. Era como? Eu não queria dar pro osso. Ali, ó, só tira aqui debaixo sem a pele, mas tava comendo. É assim? É. Olha lá. Ó, Julinho. Mira. Olha o teu copo de coco. Eu não quero mais. Oi, vou comer de novo. Maneirando foi aqui filmada. Pega o tio Miguel ali pra ti, tio Miguel. Né? Inclusive. Ela fica tudo machada, né? O quê? Carne, né? Ah, você tá bom, né? Quando ela tá embrando ali, a gente cozinha. Uhum. Tem uma textura que tem dois. Uhum. Acho quase melhor. Baixa a pressão, é que eu peguei no sono. Hã? Uhum. Moleza. Lá, comi ontem. Aham. Uhum. Me enchi de sala. Uhum. Ali da sala, acho que tá o teu sono. Aham. Tá capaz? Não é, mãe? Muita noite? Tá esperando ele chegar? Isso aqui pode me esquecer. Fazendo propaganda do Diet. Esse Guaraná ela recomenda pro Fernando. Sem açúcar. Viu que tem problema de colágeno. Sem açúcar. Sem açúcar. Não, não vai ficar com problema de colesterol. Esse Guaraná ela queria mandar pro Fernando. É, é isso aí. Assim, ó. Agora nós vamos ver a baixaria. É. Ó, a baixaria no prato tá ali, ó. Vamos dar um close no prato. Olha ali, ó. Ali, ó. Olha o prato ali, ó. Aí, isso, ali o prato dela. Isso, mais uma, mais um restinho. Isso, é. Isso mesmo. Esse Guaraná ela recomenda que o Fernando use. Rapa tudo a farofa. É, isso aí, ó. Vamos lavar o prato já na hora. Vamos limpar o pratinho. Olha a boquinha dela como tá limpinha. É, ali, ó, que coisa mais impressionante. Que coisa mais impressionante, né? Aham. Esse Guaraná, ela recomenda que o Fernando só tome desse pra Guaraná. O Mon gostou. Quer no Guaraná? Eu quero. Me serve um gole aqui, Guaraná. Miguel, me serve. Não, toma um copo. Agora, Nisso. Bom aqui. Dá tchau, Nisso. Agora tá aqui. A Mona já tá acostumada com isso. Dona Iselda. É o outro, se sumiu dali, ó. São tudo parente, ó. Olha, vê como ela come. Olha o pratinho dela. Nossa, olha. Nossa senhora. Olha o guardanapo que ela bota na mesa. Olha aqui, ó. Ô, Luiz, você não tá filmando o chão? Não. Isso, isso. Ele tá filmando? Isso. Vai, junta, isso, junta bem. Isso. E agora? Leva a boca. Nossa senhora. Agora Edna, como tá muito magra, ela recomenda a Coca. A Coca normal pra Edna, porque a Edna tá muito magra. Ela já nem nota de preocupação com a Edna. Esse pano ela disse que vai lavar. Que baixaria. Tá. Pô, mas falando em baixaria, também tem gente que não perde muito. Tem gente que não perde muito, né? Faltou nos ossos. Ah, olha ela tomando Coca Diet ali, olha, olha, olha aqui, ó. Diet aqui, ó, meu. Olha, olha. Nossa senhora. Ele tem que mandar pro Márcio uma fita dessa. É, né? Tira uma Coca e manda.